I got a feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. A feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. Bom, esse é o centro de treinamento. Chegando aqui, é enorme, muito bonito, mostrando por fora, depois eu mostro por dentro. Fica no meio dessa praça, num cantinho dessa praça. Ai, a mão tá congelando. Ó, essa é uma das meninas do meu time. Eu não sei o nome ainda. Bom, gente, a gente tá indo viajar. Olha a situação. Tudo congelado. O avião que a gente vai fretar da Chique. Vai estar tudo congelado. Olha, tão bonito, né? Fiz esse videozinho só pra vocês verem. Senti um tiquinho do drama. Diferente. Tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. Feeling. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. Tonight's the night. Bom, nós estamos em 2010, eu já estou na Rússia, vocês continuam aí, mas tá tudo bem. Espero que 2010 seja especial para todos nós, tá? Morrendo de saudade, um beijão e a gente vai se falando, tá? Feliz ano novo. Um beijo. Party every day, party every day, and I'm feeling.
Vocês acham que eu tô moreninha se a luzinha estiver ruim aí, que a produção hoje falhou? Mas eu tô muito branca mesmo, eu faço uma boa. Acabamos de jogar, ganhamos um jogo importante, graças a Deus, certo, 3-0 contra a Polônia. E espero que continue assim, morrendo de saudade. E até mais vezes. Na próxima a gente faz mais um vídeo, a gente vai tentando manter o contato, tá? Um beijão. Mil beijos pra vocês. Amo vocês.